Boa noite a todos. A paz do Senhor. Esse foi o dia que Deus nos fez. Estamos felizes por estar aqui nessa noite, todos de livre e espontânea vontade, para a glória do Senhor. Estamos alegres em ver sonhos sendo realizados nesse momento. Vemos que quem sonha e luta, corre atrás, alcança os seus objetivos. Barreiras vêm, e não são poucas, são muitas. Mas se nós pararmos e ficarmos paralisados diante das barreiras, não vamos conseguir conquistar nada. Quem vos fala aqui, daqui a pouquinho já vai ter 30 anos de casado. Eu sei que não pareço nem ter essa idade de 30 anos, mas Deus foi generoso comigo, é assim mesmo, tá? Mas estamos aqui, diante desse casal, que eu acompanhei um pouquinho da trajetória, ela sempre sonhando, falando que um dia ia casar, e ele falou para mim, eu vou casar sim, pastor. Falei, eu creio. E hoje o sonho está sendo realizado para a glória de Deus. E nós estamos aqui para celebrar agora essa união.